11h10, já estamos de volta ao vivo dos estúdios da TV em Tempo. E nesta sexta-feira, você já sabe, Márcia Lasmar tem uma dica deliciosa para preparar aquele peixe, por exemplo, do meu amigo Geraldo. Aliás, diretor Ivan Nascimento sabe que o Geraldo está preparando lá aquele peixe para o senhor, para o Geraldinho lá da Polícia Civil e para o Wallace, que hoje paga a conta. Meu amigo Geraldo, cobre caro desse pessoal que come muito. 11h11, Márcia Lasmar chegando com essa dica bacana. Joga pra mim que eu vou dar um recado pra você que tá aí do outro lado. Agora a gente vai falar do tempero que tá fazendo o maior sucesso. É claro que a gente tá falando de Sazon. Sazon contém uma seleção de temperos naturais que deixa seus pratos deliciosos, que dá cor e sabor. Cada flop desse aqui contém 12 sachês. Com cada sachê, você prepara 4 porções com um custo-benefício de apenas 25 centavos. É isso mesmo. Com apenas 25 centavos, você prepara 4 porções. E, além de tudo, é muito prático. Você, dona de casa, não precisa mais ficar cortando cebola, tomate, etc. Mas se você é uma daquelas que não abre mão dos temperos tradicionais, não tem problema. Você pode usar Sazon com outros temperos. E, neste mês, o ganhador terá uma grande surpresa. A gente vai fazer pessoalmente com a equipe do Agora em Sazon a entrega do prêmio do mês, que é uma geladeira, hein? Na sua casa, isso mesmo. E você, e tem mais, hein? Se a sua vizinha da esquerda e a sua vizinha da direita tiverem produtos Sazon em casa, também vão ganhar um brinde surpresa Sazon. Olha só que legal. Fique ligado. Sazon tem 11 sabores. Você pode variar e pode repetir. Parar com você. Obrigado, Marcinha. 11h12. Vem pra cá, Chayenne, a ganhadora da semana do Sazon, lá do São José, representando a Zona Leste de Manaus. Ela e a Lara. A Lara tá falante já, né, Lara? Tu sabia que entrar ao vivo já ficou toda falante aqui. Chayenne, muito obrigado. Eu queria te fazer uma pergunta, que é a seguinte. Você usa Sazon todo dia? Sim, todo dia. É, e qual que é a diferença que faz lá no tempero, na hora de fazer a comida? Dá um sabor especial. Especial, é? Dá. E ainda tem aquela foto aí da Chayenne, diretor, para colocar aqui na tela para ver se ela lembra aqui do tempero. Tá aqui, olha. Olha a foto da Chayenne. Quem não é essa aqui? Não é essa, não. Essa é a dessa semana, é a ganhadora da semana. Ficou alta produção, o negócio tá ficando profissional aqui. Essa é a ganhadora de hoje. Coloca na tela a ganhadora de hoje aí. Olha só, Chayenne. Ainda bem que tu ganhou antes, né? Porque, olha, não é que ficou difícil de ganhar agora. Coloca de novo aí, Cris, a foto da ganhadora dessa semana. Não. Não, não. É porque a Ingrid tá aqui, né? Aí a Ingrid é que sabe onde tá tudo. Ingrid, vamos fazer o seguinte, traz logo a de hoje, tá aqui, olha. É a índiazinha, um tucunaré frito, uma cuia de farinha e o Sazon, que é a ganhadora de hoje. Isso tudo em cima de uma folha de bananeira. Sinta aí, o negócio tá sério. Ingrid Formoso, abre a câmera aí, meu companheiro. Abre a câmera pra não mostrar a Ingrid pela metade, que ela se produziu toda pra vir entregar aqui. Olha, quando você liga pra gente, pra produção do programa Agora, e aquela voz feminina que lhe atende, diz assim, alô, bom dia, em que posso ajudar? É a voz da Ingrid Formoso. Fala agora aqui. Bom como dia, é? Olá, tudo bem? Posso te ajudar? Senhora, pode fazer a entrega para a Chayenne. Entrega para a Lara. A Lara quer mandar um alô especial, né, Lara? Para a família, não é isso? Eu vou segurar o microfone para a Larinha aqui. Vira aqui para essa câmera, Larinha. Vamos lá. Todo mundo da família, vamos ver se você lembra. Eu lembro. Então manda. Deixa o tio segurar a cesta para não ficar na frente do seu rosto. Aí você fala... Manda um beijo pra todo mundo da família, ó. Tá lá você na TV. Olha ali. Isso. Beijo. Manda pra família. O nome... Tem o maninho? Tem o mano? Tem o irmão? Tem uma irmãzinha? Daniel. E o papai? Uhum. Qual o nome dele? João Alexandre. E o vovô e a vovó? Eu não me lembro. Não lembro agora. Mas da mamãe lembra? Uhum. Então fala pra mim seu nome completo, você falou pra mim naquela hora. Chayenne Jesus Tavares. Esse é o da sua mãe, né? De novo. Pega! Toma, Larinha, segura aí.
Segura o kit Sazon, tá aqui a foto da sua mãe, ó, preparando aquele bife gostoso. Chayane, agora é com você. Manda aquele abraço especial pra todo mundo do São José, se quiser agradecer. Pode ficar nessa câmera aqui. Só pros meus dois primos que fizeram aniversário esse mês, o Fábio, o Robson, e pra minha família, pra todo mundo. O que é que vai ter de almoço hoje, Giovana? Hoje eu não sei, que eu não tô em casa. Ah, é? Então quem é que prepara quando você não tá em casa? Eu tô em casa, geralmente meus sobrinhos se viram. Se viram, né? Vamos almoçar fora hoje, né, Chayane? Vamos almoçar. Entrega logo hoje, sexta-feira. Obrigado, Chayane. Muito obrigado pela participação aqui no programa. Você pode seguir por aqui. Você de casa, obrigado pela audiência. São 11 horas e 16 minutos. Se liga com a gente sempre no programa da comunidade. Nós vamos trazer uma reportagem que tem tudo a ver, aliás, quando a gente mostrou a foto da Chayane aqui com aquele bife gostoso, né? Uma das coisas que tem preocupado é o preço da carne bovina, que subiu cerca de 5% desde junho. A gente acha que é pouco 5%, mas se você acumular isso ao longo de um ano para as famílias, principalmente que vivem com pouco mais de um salário mínimo, é pesado. Pesa um bocado no orçamento da dona de casa. E é sobre isso que nós vamos falar neste momento aqui na tela do programa agora. Solta a reportagem no ar. Este comerciante reclama. Antigamente, carne aqui de segunda era 7,50, hoje está 12. Uma diferença quase 50%. Mas não tem jeito, a carne está mais cara mesmo. Está difícil comprar tudo barato em qualquer lugar do mundo. Desde o dia, está muito caro as coisas, aumentou demais. Desde junho, os consumidores estão desembolsando um pouco mais. Alcatra, patinho, filé, tudo aumentou. Aumentou um pouco, né? Porque o preço que estava era 18 quilos e aumentou para R$20 a maminha e a picanha para 25. Até agora o reajuste médio é de 5%, mas pode subir ainda mais e chegar a 10% até o fim do ano. A cheia e o forte verão que atinge a região e tem prejudicado as pastagens, além do período de entre-safra da carne que vem de fora, são apontados pelos empresários e produtores como os grandes vilões que têm deixado os balcões assim, cada vez mais cheios e, ao mesmo tempo, vazios de clientes. Onde nós temos os maiores plantéis de gado, nesse momento está com pasto seco por causa do inverno, falta de chuva, né? E aí o boi é confinado e é alimentado com ração. Essa ração teve também o seu valor muito aumentado por causa do dólar. A maioria se queixa de que não tem pasto pro gado, vem de fora, né, o transporte. Com a carne tão cara, a dica é mudar um pouco o cardápio. Você leva um frango desse, sai na média de R$12. Aí se você for comprar, vamos dizer, um quilo de carne, é na média de 12, 13, 15, 1 quilo. E aqui você leva um frango de 2 quilos. Carne, frango ou peixe, o melhor ainda é pesquisar. Isso a dona de casa faz muito bem, tem que pesquisar mesmo. E é isso que praticamente todos os dias a gente observa aqui na imagem, o dono de casa chega lá, às vezes já tem aquele açougueiro de confiança. O açougueiro de confiança dificilmente repassa valores muito altos ao consumidor, porque sabe que tem que manter a clientela, ainda mais em momento de crise. É inteligente ao fazer isso. E a dona de casa chega lá, pesquisa. Se não dá para levar a alcatra, ela opta pelo patinho. E dessa maneira vai fazendo com que a carne permaneça ainda na mesa. Em alguns casos, é claro, cujo aumento chegar a 50%, como a gente observou ali, é melhor optar pelo peixe. Ainda mais nessa época. Quer ver? Volta a imagem do peixe ali. Entrou a imagem do peixe ali por acaso? Mas não é por acaso, não. É porque o peixe, meu amigo, nessa época tá mais barato devido à piracema. Nós temos a piracema aí, é peixe passando o tempo inteiro ali no nosso Rio Solimões, subindo o rio nesse período de desova, e é quando o pacu, a sardinha, o jaraqui, enfim, todos os peixes da safra ficam mais baratos, e aí vale muito trocar a carne pelo peixe em uma alternativa saudável, muito saudável. Essa imagem, eu não sei quem colocou, né? Mas é de propósito, né? Olha só, aqui dá pra ver que tem pacu, tem pescada. Vai passando aí, diretor. Vai passando aí que eu vi carauaçu, que tinha tempo que eu não via carauaçu. Mas enquanto a carne tá cara, as opções estão aí na tela pra você ver. Olha o carauaçu chegando aqui, Carlinhos. Tá jitinho, mas já vale, né? Um caldo de carauaçu não tem para substituir. É muito bom. Portanto, eu não preciso nem dizer para a dona de casa que tem que pesquisar, porque a dona de casa já faz isso. E opta, é claro, não apenas por onde existe um valor mais acessível, mas também onde há qualidade. A qualidade é fundamental, principalmente quando a gente está falando de produtos alimentícios, em especial a carne.
11h20. Vamos em frente com o programa da comunidade. Você que está ligado com a gente, o que é que vem pela frente aí, diretor? Eu também acho que a gente pode falar agora sobre aquela falta de lixeiras. Pode ser, diretor? Falta de lixeiras tem contribuído bastante para que a cidade fique ainda mais suja. É um problema sério que não vem de hoje. Para você ter ideia, meia tonelada de lixo é retirada todos os dias das ruas da capital. Vamos acompanhar a reportagem completa aqui na tela. Nesta Rua da Compensa, o recado foi dado, mas mesmo assim... A gente não tem onde colocar. Aí a gente coloca, às vezes, aqui, né, pendurada na frente de casa, e toda vez o cachorro pega, rasga, e também o pessoal da lixeira não leva. O pessoal que pega o lixo, eles não levam. Aí fica complicado, a gente joga aí porque é o único lugar que tem. O certo é botar 10 horas da noite que o lixeiro passa, das 10 às 11 horas. Agora não tem respeito por ninguém. Daí fica assim essa bagunça aí, ó, dá rato, dá um monte de porcaria que tem aí. Muito lixo e poucas lixeiras. Até nas principais avenidas da capital é difícil encontrar uma. Às vezes fica fedendo, cachorro corre tudo, fica tudo sujo, fedorento. Sem lixeiras, os resíduos vão parar nas calçadas, ruas e igarapés. De acordo com a Secretaria de Limpeza Pública, este ano já foram retiradas das ruas mais de 110 mil toneladas de lixo. Não adianta esperarmos que a prefeitura venha uma ou duas vezes por ano limpar a frente das nossas casas. A prefeitura faz, mas isso não é uma atribuição específica da prefeitura. Cuidar da frente do domicílio é sim uma atribuição de cada morador. Sobre a falta de lixeiras, a CEMUSP diz que é uma tendência retirá-las por uma questão de estética. O problema é que se faltam lixeiras, sobra lixo nas ruas. Isso é lamentável, né? Principalmente nas áreas de praças, que é fundamental ter aquela figura da lixeira. Aliás, estão retirando as lixeiras que foram colocadas há pouco mais de 3 anos. Pouco mais de 3 anos foram instaladas lixeiras. E aí eu fico me perguntando, puxa vida, se gastou tanto dinheiro para instalar as lixeiras e aí agora se retira por uma questão estética. O que é mais feio, a lixeira ou o lixo espalhado? Fico me perguntando, já que a questão é estética. E aqui vai a minha crítica. Não tem condições. Se você está em uma praça, naquela praça, existe um restaurante, existe um quiosque que vende algum tipo de alimento, existe uma lanchonete que vende refrigerante em copos plásticos, tem que ter uma lixeira. Isso acontece, isso dá para entender bem quando você vai à Ponta Negra, que tem lixeiras espalhadas, mas algumas, inclusive, não dão conta da demanda. Então tem que ter, principalmente em áreas onde há uma grande concentração de pessoas. Agora, é claro que isso não tira da população a responsabilidade pela gestão do lixo que produz. É outro problema sério e que faz sentido. Não adianta você acumular um monte de coisa que você não vai usar mais no seu quintal, aguardando que no ano seguinte haverá o tal do mutirão de limpeza. E aí joga tudo que está no quintal no meio da rua para evitar a dengue. Você só mudou a dengue de lugar, porque ela vai continuar ali. É uma situação séria, não presta mais, não serve mais. Não acumula. Desmonta. Ah, é um móvel, velho. Desmonta, pede para alguém desmontar, bota em sacos, coloca na frente da casa para o lixeiro levar. Se o lixeiro se recusar a levar, aí você liga para o programa da comunidade que a gente denuncia aqui. Mas o que não pode é criar a figura da lixeira viciada, que é essa aqui. Segura aí. A figura da lixeira viciada é terrível. O que é a lixeira viciada? É isso. São as pessoas que acumulam lixo em determinado lugar e acham que tem que fazer isso. Ah, você só mudou o lixo de local, né? Você continua agindo errado, porque você tirou o lixo dentro da sua casa e colocou ali na frente, pertinho. Vai continuar prejudicando. Pior ainda, você não vai prejudicar só você. Vai prejudicar a todos, a toda a comunidade no momento em que faz isso. E a gente bate nesse aspecto da lixeira viciada. Ontem mesmo nós trouxemos aqui as imagens lá da zona leste de Manaus, no Nova Floresta, uma área que acabou pegando fogo por conta do calor e que até hoje os bombeiros estão tentando controlar e que era uma lixeira viciada. Entenda os riscos de tudo isso. O incêndio é apenas um dos riscos. Os outros dizem respeito à própria saúde da população, à própria sujeira que é levada pela água da chuva para dentro dos igarapés, o próprio lixo que entope os bueiros e causa um problema sério porque alaga a rua, inunda tudo e o prejuízo é acumulado pela população de bem. Então é preciso tomar principalmente consciência da gestão do lixo. É caro gerir o lixo da cidade de Manaus e é ainda mais caro por conta dessa prática.
que na minha opinião é uma prática criminosa. Só não é crime ainda porque o poder público parece não entender o mal que isso faz. Porque se já tivesse estabelecido algum tipo de multa, algum tipo de sanção para quem comete esse tipo de crime aqui, eu duvido se havia lixeira viciada espalhada pela cidade de Manaus. É um absurdo isso, mancha de lixo uma cidade tão bonita quanto a nossa. Nossos igarapés estão podres, sujos, imundos, alguns sem recuperação por conta desse tipo de situação aqui. 11 horas 26 minutos, você liga, participa direto com a gente pelos nossos telefones. Primeiro é a Ingrid Formoso que atende, depois sou eu, 11h26. Alô, bom dia! Bom dia! Com quem eu falo? Com a Rosilva de Santos. Dona Rosilda, fala de onde, dona Rosilda? Eu falo aqui da comunidade São Sebastião. São Sebastião fica onde? Fica aqui, ele faz parte do município do Manaquiri. Manaquiri, que também recebe o sinal da TV em tempo. Obrigado pela sua audiência, dona Rosilda. Qual o motivo da sua ligação? O motivo da minha denúncia, por causa da escola daqui em São Sebastião, não tem merenda, não tem dízio, não tem professor para as crianças, estuda hoje, passa 3 dias para estudar. Eles tomam água do Solimões, que passa boi morto, cachorro. As crianças realmente estão abandonadas, porque o nosso prefeito daqui do Manaquiri, que é o Guina, não se preocupa. Lá no Manaquiri tem tudo. E a nossa comunidade, que a gente esqueceu, Sebastião, que ele defende dos nossos votos. Cadê a autoridade? Cadê o prefeito? Cadê todo mundo? Agora que a gente precisa dele, eles não ajudam a gente. Dona Rosilda, o ano está terminando e a minha criança ainda não saiu do primeiro bimestre. E o que a diretora da escola fala, ou o diretor da escola fala sobre isso? Ele só fala que não tem dízimo e por isso fica. Eu nunca vi merendeira virar professora. Nunca vi gente de primeiro ano virar professor de... Eu não sei nem te dizer, olha. Porque já estressa. Estresse, faço ideia. Fale fora do ar com a nossa equipe de produção que vai pegar mais detalhes, mas olha o tamanho do absurdo. A gente está falando de uma escola municipal na comunidade de São Sebastião, município de Manaquiri, onde chega o sinal da TV em tempo pelo canal 10. A dona Rosilda liga para a gente denunciando o descaso com a escola. Não tem diesel para funcionar gerador. Não tem diesel para funcionar o gerador. Aí eu fico me perguntando, será que falta diesel no carro do prefeito? Alô, prefeito Guina Pureza, tá faltando diesel no seu carro? Porque se tiver, a gente vai aí empurrar, né? Duvido se falta, não falta de jeito nenhum. O descaso na gestão pública é absurdo. Quando ele chega ao interior do estado, é mais danoso ainda, porque prejudica principalmente as comunidades que estão mais distantes, como é o caso da São Sebastião. Quem está na sede do município ainda tem voz para cobrar diretamente das autoridades. Mas quem está em uma comunidade distante, por exemplo, não tem esse acesso tão fácil, fica limitado e tem que ser submetido a um descaso como esse, tamanho o descaso de não ter combustível para o gerador de uma escola pública. É um absurdo sem tamanho. Volto ainda a dizer aqui, e faço essa pergunta a todo mundo que está assistindo a gente no Manaquiri. Meu amigo, se você vê o prefeito aí no carro dele, ajude a empurrar, que eu acho que está faltando diesel no carro dele. Se não tiver prefeito, pegue o diesel que está aí no tanque do seu carro e mande para a escola. 11h29, vamos em frente com o Agora, o programa da sua comunidade. Obrigado pela sua audiência. Ligue, participe, denuncie. Enquanto você faz isso, a Márcia Lasmar está chegando com uma dica especial. Amara, olha só, quer fazer o tempo parar para você? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Dá uma olhada aí, vê como funciona. Comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor contém bionutrientes ativos que agem nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam. Imecap previne a formação de rugas e deixa a pele mais firme e jovem. Faça o tempo parar para você com Imecap Rejuvenescedor. Viu só? Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a elasticidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você também com Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza. Comprove! Imecap Rejuvenescedor está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais só nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia
Dia de qualidade, vive com Farma. Amaral, é contigo. 11 horas e 30 minutos. Quem acompanha o noticiário aqui da TV em Tempo sabe que os focos de queimadas florestais aqui na capital têm aumentado bastante. Isso preocupa as autoridades, o Corpo de Bombeiros, a Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Enfim, todo mundo fica preocupado porque no momento em que se tem uma queimada como essa, se tem um problema, além de ambiental, social. E são problemas graves que precisam ser enfrentados. Também na região metropolitana de Manaus não é diferente. Em Iranduba começam a aparecer os focos de incêndio, como este que a gente está mostrando aqui na tela e que já já, depois do intervalo, nós vamos trazer em detalhes todas as informações. Você que está em casa acompanhando a gente, 11 horas 31 minutos, o Agora vai e volta já já.